No jogo inaugural da Pro Liga, os comandados de Moncho López venceram os açorianos do Terceira Basket por 70-48, sem qualquer contestação. Mas os portistas sentem que ainda há correções a fazer, porque o nível da equipa é bem mais elevado. Queremos corrigir principalmente a intensidade, jogar a um nível intenso durante mais tempo. Acho que é a principal correção. Os Dragões querem aplicar essa intensidade já nesta segunda jornada, onde vão até à Figueira da Foz defrontar o Casino Ginásio. O Ginásio não chegou à final de António Pratas, mas agora de certeza está mais rotinado. O Ginásio é uma equipa que conseguiu manter a maioria das suas peças fundamentais da época passada e reforçou-se bem com jogadores de outra equipa e jogadores também da formação, que acaba por dar-lhes uma maior rotação e um jogo mais intenso. Galina espera um Ginásio com mais qualidade e também com mais vontade, porque os Dragões têm noção que são encarados como o alvo a bater. Logicamente, os jogos fora são sempre mais difíceis, mas este ano nós temos que preparar sempre melhor os jogos fora, porque todas as equipas querem nos ganhar, nós somos o alvo a bater, por assim dizer. O Dragon Force viaja até à Figueira da Foz para defrontar o Casino Ginásio este domingo às 18 horas.